you know, with Spider-Verse, which we got a couple of months ago, and then this film sort of touches on this idea of sort of the multiverse and kind of different people in different universes coming in. Any chance there's a multiverse in which Andrew Garfield's Spider-Man and Tobey Maguire's Spider-Man and your Spider-Man all meet together? Clashing? That'd be dope. And then you can sort of just say that everyone just comes from a different universe. But would you want that, though? Would you want that? Maybe that's a better question. Yeah. Would we want that? I mean, as a fan, I would. answer an answer in and of itself? Bomba, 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 gurizada. Kilton Holland é um cara que dá muito spoiler sobre a Marvel e isso ninguém pode negar. E já tivemos diversos exemplos disso ao longo do UCM desde que o ator começou a interpretar o Homem-Aranha. Só que parece que dessa vez, galera, a fama dele não conseguiu segurar algumas informações e acabou colocando o ator numa situação meio sem saída, vamos dizer assim. Quando Tom Holland foi perguntado sobre o Aranha-Verso dentro do UCM, o ator acabou reagindo com essa cara. Se liga só. But would you want that, though? Would you want that? Maybe that's a better question. Yeah. Would we want that? I mean, as a fan, I would. Pois é, galera, como vocês puderam ver, essa é a cara de alguém que tá se segurando, mas se segurando muito pra não soltar um spoiler. E nesse vídeo de hoje, galera, a gente vai entender um pouco melhor sobre toda essa história. Então, sem mais enrolação, nerd, vai logo sentando o dedo no like, se inscrevendo no canal e também ativa o sininho das notificações pra nunca perder vídeo novo aqui no canal. Agora que você já deixou o like, se inscreveu e ativou o sininho, bora pro vídeo! Bom, galera, como muitos de vocês devem imaginar, ver o Aranha-Verso de fato acontecendo nos cinemas é um dos maiores sonhos de nós fãs do Homem-Aranha. Tanto é que a gente viu isso acontecendo no filme Homem-Aranha no Aranha-Verso, um filme que até aparece o Miles Morales como protagonista. E nesse filme, galera, a gente é apresentado a vários Homens-Aranhas de outras realidades. E esse filme do Homem-Aranha no Aranha-Verso com o Miles Morales como protagonista é realmente bem da hora, galera. Só que imagina só, galera, um Aranha-Verso com os Homens-Aranhas que já fomos apresentados no cinema. No caso, o Andrew Garfield e o Tobey Maguire. E vamos admitir, galera, que ver isso acontecendo em um filme, em especial o filme Homem-Aranha Longe de Casa, seria sem dúvida incrível, pessoal. E o legal disso tudo, galera, é que existe uma porta gigantesca pra isso realmente acontecer, que seria o multiverso que já foi confirmado pra nós nos trailers do Homem-Aranha. E acontece que há um tempinho atrás, galera, o Tom Holland estava numa entrevista para promover o filme Homem-Aranha Longe de Casa e foi perguntado pra ele sobre o Aranha-Verso e a possibilidade da gente ter a aparição do Andrew Garfield e do Tobey Maguire. Só que o que aconteceu, galera, é que diante das câmeras e diante ao entrevistador, ele disfarça muito mal a pergunta e acaba deixando um clima bastante suspeito, vamos dizer assim. Sério, se liga só na reação que o Tom Holland teve quando fizeram essa pergunta pra ele. You know, with Spider-Verse, which we got a couple of months ago, and then this film sort of touches on this idea of sort of the multiverse and kind of different people in different universes coming in. Any chance there's a multiverse in which Andrew Garfield's Spider-Man and Tobey Maguire's Spider-Man and your Spider-Man all meet together? Clashing? That'd be dope. And then you can sort of just say that everyone just comes from a different universe. But would you want that, though? Would you want that? Maybe that's a better question. Yeah. Would we want that? I mean, as a fan, I would. answer an answer in and of itself? E como vocês viram, galera, essa reação que o Tom Holland teve quando foi perguntado isso pra ele foi realmente muito suspeito. Ele realmente não reagiu bem a essa pergunta e até meio que ficou no clima que ele queria muito falar esse spoiler. Ele tava meio que se segurando pra não contar, saca? E como eu disse na introdução do vídeo, o Tom Holland tem a fama de ser muito bocudo, vamos dizer assim. O que acaba tornando o ator um alvo fácil para o jornalista e entrevistadores. Isso porque pra eles o Tom Holland pode revelar um spoiler do filme a qualquer momento, mesmo que sem querer. E talvez tenha sido até mesmo essa estratégia que o cara que estava entrevistando os atores teve na hora. E o que acabou deixando esse papo de Aranha-Verso mais forte ainda foi uma campanha publicitária do filme na Europa. Nela a gente vê o Tom Holland falando no telefone e dizendo que não existe o multiverso ou o Aranha-Verso. Porém, de fundo acaba aparecendo outro Homem-Aranha. E o negócio, galera, é que isso tudo acaba levantando diversas perguntas pra gente. E uma das maiores sobre isso, galera, é que será realmente que a gente vai voltar a ver o Andrew Garfield e o Tobey Maguire de volta nos filmes? Ou será que isso não passa de um plano maligno da Marvel pra enganar nós fãs? E eu vou até logo falando aqui pra vocês, galera, que por mais que o Tom Holland seja um spoilerteiro, vamos dizer assim, ele também é um grande ator e facilmente teria criado aquele clima de tensão na entrevista só pra confundir os fãs e, é claro, o próprio entrevistador. Isso porque, galera, ele sabe muito bem que tudo que ele fizer ou disser vai gerar uma repercussão. E a Marvel pode muito bem usar isso a seu favor, colocando o Tom Holland em uma espécie de escafalça de spoilers que, a propósito, seria uma ideia extremamente inteligente. Só que é claro, galera, que apesar de tudo isso que eu falei, ainda vai ficar a dúvida pra todo mundo. Afinal,
afinal, galera, se o ator realmente se sentiu desconfortável com essa pergunta sobre o Toby e o Andrew, é porque com certeza, galera, tem alguma coisa aí. Pode ser sim, pessoal, que a gente tenha alguma participação especial tanto do Toby quanto do Andrew, ou quem sabe até mesmo dos dois juntos. E isso, galera, seria muito, mas muito épico mesmo. Só que mesmo assim, galera, como eu disse ainda há pouco, isso pode ser muito bem uma estratégia da Marvel pra distrair a gente. Afinal, galera, a gente ainda não teve nenhuma notícia concreta mesmo de que a gente vai ter o primeiro e o segundo Homem-Aranha dentro de Homem-Aranha Longe de Casa. Mas mesmo assim, galera, a gente ainda tem esperanças que isso possa vir a acontecer. Mas enfim, gurizada, chegamos no final de mais um vídeo. Eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo de hoje. Se curtiu, nerd, deixa like, se inscreve no canal e também ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Aí, antes de você sair do vídeo, comenta aqui embaixo o que você achou sobre tudo isso. Você acredita mesmo que nessa entrevista o Tom Holland quis ocultar algum spoiler sobre a participação do Toby e do Andrew em Homem-Aranha Longe de Casa? Deixa suas opiniões sobre isso aqui nos comentários que eu quero muito saber. Muito obrigado mesmo a você, nerd, que assistiu esse vídeo até aqui. E um beijo, um abraço e até a próxima. Tchau!